Aí, isso aqui é um trem que tem aqui, em Panamá, nas lojas. E ontem houve uma discussão se carro era Bugatti, se era Ducati. Depois a gente viu que o Bugatti é o carro e o Ducati é a moto, né? Mas aí tudo bem, não é da mesma marca, não. Ou seja, de repente é, né, Sandra? O que você acha? Esse Bugatti aqui do mesmo, é do carro? Here we go. Só um lembrete. Aqui, Aguinaldo, o que que você causou? Olha aqui, ó. Ó. Graças. Eles querem que eu fale, ó, eles querem que eu fale com vocês aqui, ó, que a gente pode ganhar a panela. Olha aqui a Pega panelinha. um copo lá para eu Aí isso tentar aqui é fazer um trem que tem um carro aqui para em comprar. Panamá, nas lojas. E ontem houve uma Aqui discussão eu. se carro era Bugatti, se era Ducati. Depois a gente viu que o Bugatti é o carro e o Ducati é a moto, né? Mas aí tudo bem, não é da mesma marca, não. Ou seja, de repente é, né, Sandra? O que você acha? Esse Bugatti aqui do mesmo é do carro? Ou é só uma Pode propaganda? ser, porque a Daewoo tem eletrodoméstico, tudo. Também, né? A Honda também faz panela lá no Japão. Também, É, se ó, fosse faz. meio doido. Então. É o quê? Tá escutando, né, Antônio? O que você quer? Você quer Qual foi a piada? cerveja? Bota a legenda, bota a legenda. Qual foi a Peraí. piada? Daqui a pouco eu tô vindo com o copo aí. Ah. Eu, hein? Então, pessoal, é o mistério da vida real. Aqui não tem esse Você negócio de falou seja mais algo feliz, não. que Aqui a eu não. porrada canta mesmo. O negócio aqui é brabo. Obrigado, Seja mais feliz na família Trapo lá. ó, Lá todo mundo pode ser? é muito feliz. Muito ser a mais feliz. Aqui não, aqui Ah, é aquele é aqui, pô. o coro Ah, canta. aquele não. Então o que acontece, gente? Eu fui escalada para poder Aquele ali. falar, né? Fala você, velho. Apresenta Joga você que você fora, fala cara. bonitinho. Meu amor, sabe por que eu não vou falar? Ah, por quê? Porque no caixa, quem é que fala com a mulher do caixa é você. O que que tem? Então Você tá você que comigo. tem que falar o que que acontece aqui para O dar que aqui, que eu porque tenho que. por mim Ah. eu vou te arrebentar no vídeo, porque por mim eu prefiro essa panela. Mas você, como é muquirana, você queria ontem me dar de 20 centímetros. Então você fala, tá? Ah, Vai. é? Eu vou falar? Ela quer que eu. Eu vou até virar aqui pra poder ficar com a luz refletindo em minhas lindas madeixas. Ela quer que eu faça. Ela quer que eu. Aqui em casa é assim. Quem lava a louça é eles aqui, né? O pessoal, eles usam a panela, a molecada faz comer, ó, o couro tá comendo lá dentro, quebrando, tá lavando louça. Então, descobrimos que a frigideira tava sem o cabo. E o cabo foi pro lixo. Aí eu não tenho como consertar o cabo, a panela, porque foi pro lixo. E o que que me dão de solução? Temos que comprar a panela nova. Se quebrou a panela, eu tenho que comprar uma nova? Aí eu falei, Sim. tudo bem. Então tem essa promoção aqui lá no mercado, aonde você faz as compras do mês, né? Você ganha uns ticketzinhos, até que o Sandro trouxe aqui É da. com quanto, Sandro? Pera Com aqui, ó. quanto que Esse você ganha o ticket? os A cada ticketzinhos. dólar, a cada 7 dólares ganha um, e a cada dólar dos produtos participantes ganha outro. Isso, sabendo que isso aqui é do Mercado Rei, Ah, gente, a gente não tá as ganhando panelas nada, são. tá? É. Isso aqui é do mercado extra, né? Que Extra. fala. Sim, agora eu Extra. vou gravar isso aqui Abrir não pode, porque não. eu não consigo ver como é que tá a câmera. Eu tenho que ver, senão eu vou cortar minha testa de novo. Falando de novo, Ah. Quer quebrar o copo? Essa cartela aqui Cartéia, é do cartéia, rei, tá? que o Sandro acabou de falar que a cada 7 dólares a Manete. gente ganha um ticketzinho. Desse aqui, eu não sei porque que o Leandro não trouxe o ticket do rei, mas é tudo verde. É É, igual assim, esse aqui, só que assim. é verde. Igual esse aqui. E esse aqui foi o que o Sandro acabou de trazer pra gente aí, ó, Do extra aqui. do extra. Nós também compramos, aí a Tá? mulher sempre E já veio um perguntava. pouquinho completado, A gente, mulher sempre olha. perguntava, quer esse ticket? E eu, não, quer não. Não sei nem o que você está falando. Isso É aqui. verdade. Não. Muitas das vezes Uns no 3 meses caixa, é que Leandro, largamos. não necessita, não necessita. É, E eu olhando para não as panelas e necessita. as panelas olhando para mim, Leandro, falando, não necessita, Eu não não entendi nada que a mulher necessita. falava, pô. Eu vou falar, me dá então, mas eu não sei o que que era, pô. Vou pedir agora que eu Então, entendi. agora a gente está pegando. É uma lição de vida. Toda vez que alguém E oferecer vocês alguma vão coisa, ver você aqui, eu vou. Parece até bingo, né? Uma Mas não é bingo, troca, não. se for. Aí o que Eu vou acontece? preencher a cartela aqui, Alguma gente, coisa enquanto o que Leandro você. fala aí com vocês, Isso, o tá? que E não acontece? se Vocês veem intrometer. aqui, ó. Quando você tem 40 lugares para colocar o ticket. Quando está completo, você pode ver aqui se der a foca nessa bodega. Deixa eu ver aqui se eu consigo focar. Eu sou uma foca! Aí, focou. Tem a panela de 20 centímetros, 24, 26. Aí, se tu tiver 40 tickets, você pode, por exemplo, na panela de 26 centímetros, que é essa aqui. Deixa eu focar de novo. Aí. Você pode dar. Se tiver os 40 tickets, você paga R$6,90 e compra a panela. Se tiver só 20 tickets, você dá R$13,90 e compra a panela. E também tem essa daqui, né? Essas grandes aqui assim e tal. E aí, você pode, né, depois que você junta tudo aqui, os 40 ticketzinhos, você consegue trocar pela panela que você queira.
Para vocês verem... Tá gravando? Sim, tá gravando. Para vocês verem como o mercado aqui incentiva a mulher a ficar na cozinha. Porque olha só, o extra te dá panela. O mercado rei te dá panela, né? E vamos lá. E essa aqui é a panela que o Sandro foi lá trocar para ele. Gente, elas são lindas, olha. E outra coisa... É, elas são bem resistentes, tá? Não pensa vocês que é coisinha... Não é grossa, né? É. É antiderrapante, pensa... né? Antiderrante. Porque isso aqui é antiderrapante, freio ABS. É, não derrapa. O importante é que não derrapa. E tudo. No Brasil isso tá aí. Antiderrapante não, ela é derrapante, né? Antiderrante. E essa... Quanto será que era no Brasil isso aqui? Vixe. Uma panela dessa. Ah, uns 40, 80 conto. É forte. Isso aqui, você vai no mercado fazer compra e... Ganha o chique lá. Nos produtos tem que esse produto faz parte da promoção tal coisa. Então, vocês compram os produtos da promoção que vocês ganham o ticket. E a cada 7 ou 1 dólar, né, Sandro? A cada 7 dólares um ticket. E a cada 1 dólar da empresa que está participando da promoção, um ticket. Então, é isso aí. E eu estou completando aqui a minha cartela que o Sandro já trouxe, já meio caminho andado para mim. Aqui, ó, só falta 40 e já completei. Bingo! Bingo! É, agora, e esses dois aqui estão completados, gente. Agora só falta o meu marido patrocinar, que a gente vai lá no mercado, né, marido? Quando precisar. Compra a panela. Quando precisar, ó, já tenho duas panelas. Quando já precisar, é, que, ó, olha o precinho das bichinhas, ó, 4 dólares, 6 dólares. Caramba, se mesmo nem paguei. Essa aqui foi $3,90. Você já sabe quanto vai custar? 3 dólares. E você... 90. Isso, que é de 20 centímetros. Ô, caramba, é deu fora. Ah, e pouco. A outra foi 5 e pouco. E essa é de 24 centímetros, 5. 5 e pouco, é. Tá vendo, marido? Me dá de dólar que eu faço a festa. Nem o dia da preciosa sacar na conta e não te dá. Me dá de dólar. Eu sei, não mas é quando de, sair. É de. Me dá de dólar que eu faço a festa com esses dois tickets aqui. Que bom. Quando precisar, nós compramos. Então, pessoal, deixa aquele likezinho aí. Enquanto a chuva que Sandro produziu lá já chegou aqui, de lá já foi embora, né? De lá já foi embora. É, tá, vindo, tá azulzinho lá que vocês podem ver, ó. É, mas já veio pra mas cá, foi ele que produz. Ele que produz a chuva lá e manda pra cá, que vem de lá. Lá é a casa dele, cadê meu dedo? Aqui, ó. Lá é a casa dele. Aí a chuva se forma todo dia lá e vem pra cá. Agora tá indo embora. Isso aí. Agora vamos assistir o vídeo que o Sandro não viu, o vídeo de ontem, que da Fonda. E o de hoje, que ele vai assistir aqui. É, porque aqui é ditadura. A pessoa chega, ela é obrigada a assistir nossos vídeos. Ah, né não. Que horror. Verão, que ela senta aqui, bota pra ver nossos vídeos aqui. Né não. Você tem que ver não por ordem. Não faço isso. Isso aqui ainda é Brasil, olha. Ó. É Panamá, mas é Brasil também. Não faço isso. Deixa aquele like. Deixa aquele like. Se inscreve aqui no canal. Se inscreve, ó, no canal Família Trapeira também. Família Trapo. E se inscreve no canal da Minha Vida em Panamá, tomando Stella Artois. Stella Artois. Com Malta. Com Malta, que vocês viram no vídeo que o Sandro levou, que eu fiz mó cara feia, mó coisa. E eu tava revendo esse vídeo, eu não acredito nisso. Que é uma porcaria. Não acredito, que agora eu tô misturando, mas é misturado. Então dá seu tchau. E a gente volta. Tchau, tchau.